trabalhamos em terra perto do outro, vou matar a pouca. Todos os grupos do Casinho vão estar no pior que é. Bota. Opa, isso é sacado. Eu quero saber. Thank you.
forse. Esquece, o tempo vai bugar, mano. Sorte, que és muito burro e depois fico tudo mamado.
Boa, cheio de pé. Sei que estou andando no meu samba. O que é que eu gostei? Tipo, vês que tem casa de banho. Também sei que é importante, não é? E vês que não deve ser fundo, ou deve ser lugar da rua. Depois, ah, e esta é de pátio. Nas porcas tem janelas. Agora vou jogar a sério. Tá bem? Oi? Oi. Queres ir creative? Ou duas, e agora? Aquela pique é que está bem top, não está? Tá. Mas
para ganhar. Yeah. Vai tudo embora. Fogo, eu quero vai ter aquela piqueque. O meu colega já tem opa, mas já, tipo, entrou no meu lobby e dança aquela dança, tipo, de mostrar a piqueque. Tipo, imagina, tu vais à loja do Fortnite e compras qualquer cena, eles dão-te um código. Jura, puto, que eu caí aqui em cima e não alcancei nada. E acho que vou morrer ainda por cima. Caiu-me uma fá, mas não sei para onde, mas caiu. Estamos à frente, está tudo. Já não há bots no jogo, pois não. Oh, oh. Ah, está aqui fomos. E está aqui dois. Anda lá, friend, vamos juntos. Está aqui, olha, acho que está aqui gajo. Acho não, está gajo. Agora não sei se me vai derrochar ou não. Tentaram-me disparar. Já não sei nem tal, vai. Vais cair? Está aqui, é bot. Eu estou na frente. Oh, até ele disse que já na minha frente. Diz que não vi. Estás para ele, diz que já vi. Tenho fama, mas e a AR verde? Não tenho shot, é só. Eu também não tenho shot. Já estou full. Eu tenho famas azul e AR verde. Não tenho shotgun. Tenho 4 azul e SMG verde.
Vou aqui a esta casita ver se tem algum incêndio. Acho que já teve aqui caixa. Sobretudo. Agora preciso. Também é. Tem aqui gás, mas está a lutear. Tem aí gás? O que é isto? Mais uma fama. Já lutearam aqui um bocado, acho. Temos aqui um bot. Olha, já tenho shotgun. Vou dropar aqui uma famas azul se quiseres. Não quero. Se vês rocket, diz que eu tenho algumas balas. Sniper. Tem aqui tactical se quiseres. Não tinhas uma verde? Já, yeah, não é uma verde. E uma shotgun? Yes! Já yeah, tem tática. Marquei. Vai ser uma copa azul. E agora estas, as noites estão bem óbvias, por isso eu vou levar. Tá cá, ouvi passos. Ouviste? Não. Se calhar sou eu. Eu ouvi passos. Não, não é esse, era gajo que eu ouvi. Não é. Eu ouvi e foi tipo para norte, mais ou menos, na direção. Eu já vi gajo. Viste? Já estou aí para. É um bocado bot. Pois é, bot. Está no arbusto. A fundo. Ei, não trouxe a sniper. Cara, agora não vejo. Não vejo o gajo. Eu estava a fazer a base que eu rotei. Era bot. Está ali uma machine. Não, agora não existe machine. Olha, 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 barco! São 21. Ixi, que naval! Nem estás a ver. Morreram os dois para de sniper, foi. Nem estás a ver. Tentaram me sniper. Olha ali, gajo. Espera aí, espera. Estou-me a tentar sniper. Está a gajo comigo. E comigo? Vinte e sete, está low, está aí para ti. Estava low este aqui. Está aqui, gajo. Estava low. Esse aí está bem louco, podes. Não tenho medo. Ya, tu também estás. Tenho o médico e tenho. Ya, tenho o Vic também, se quiser.
Quantos já mataste? 3. 6. E yeah, sei, aqui dá para ver. Toma aí. Tem aqui mais. Ah, espera aí. Fiz aqui um big skip. Aí. E agora vou ficar fodido todo. Oh, rebelde! Diz. Tens alguém para jogar? Tenho este, estou a jogar agora. Para quê? Diz mais alguém? Não. Era para irmos ao torneio. Está a haver torneio agora, é? Uhum. Esquadrões. Mas eu. Eu não. Eu só tenho este que estou a jogar agora. Posso arranjar mais um e depois vamos. Espera aí, já venho. 52 headshot, estava low. Ei, gamaram-me aqui. Fui eu. Não sei o que. Não vou só ficar. Está ali de chás. Não foi aqui, ó. Está outro. 60, matei. Agora já meteu sem querer. Logo estamos a jogar em equipe. Olha, estou full de mate, de madeira. Oh, Lucas, anda aí a jogar. Só falta um para a squad. Eu não sei se este meu colega quer ir. Queres ir ou... Queres ir? Se nós tivermos 20 pontos, ganhamos um item muito mocalhas. Queres ir ou King? Basta matar 20 gajos, né? Ya, yeah, 20 gajos. Mas tipo, tu tens o limite de 10 partidas. Ah, então conseguimos na boa 20 pontos, acho, pelo menos. Se conseguimos para 80, é bom. Sem em todas as partidas, conseguimos 5 pontos. Vai ser lixado. Na boa, jogamos tranquilo, meu tio. Lucas, anda. Tu ganhas o item a calhas. Precisas de alguma cena? What? Eu quantos players faltam? Pô, mano, eu tenho aqui gás, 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 gás. Está toda a gente também a jogar o torneio. Gás nas costas e gás aqui à frente. Olha uma coisa de trás! Abre a dar! 27, está lá. Matei. Mano, matei um lá atrás. Onde é que tu puseste a trap? Foi lá atrás, não é? Numa parede, sem querer. Foi sem querer, lá onde está a trap. Foi aqui atrás, ai. Para aqui, não já. Morreram os dois. Eram bots, de certeza. O quê, mano? Não acredito. What the fuck? Como é que eles me morrem assim? Como é que isso é possível? Isso é possível. Mano, foi aqui a trap. Olha ali o loot. Yeah. Oh, mano, yeah. Pus ali a trap, estou assim. Fica com o Rocket se quiseres. Não queres o Rocket? Eu não quero. Ei puto, estou cheio de balas. Tentar me escapar, não sei. Onde é que tem um gajo? Eu também tenho que sniper. Onde é que tem um gajo? Deixa eu uma noca aqui. Jesus, que bola! Eu disse que era para... Tira a marcação! Consegues tirar a marcação? Se faz favor. Minha tá ligada. Muito bem. Já finalizou. Tem aqui gajo, tem aqui gajo. Não tinha aqui nenhum rocket. Falámos aqueles gajos de rocket. Estão 9 gajos. Oh, rebelde, tu tens ADF? Já, tenho. Ei, puto, este gajo aqui é grande overbuilder. Já tenho ADF. Ah, o King não sei. Tens ADF? Claro. Ufa. É que eu arranjo tipo 4 gajos quando chego lá. Vocês têm ADF e eles não. 105! Matei. Bem, eu tirei 105 e tu tiraste o resto. Eu
Tem mais gajo atrás. Levaste na espada das costas. Tens ruído? Ou escovas? Não tenho. Onde é que estão os gajos? Onde é que estão? Aqui! Ai, puto, o bebê do sítio. Anda para aqui, rápido. Espera aí, deixa-me ver onde é que está o gajo. Espalma a granada. Não consigo tomar fight. Já vai morrer. Pronto, 12 kills, 12 kills. Eu aqui na rua. Já vamos para mim. Vem na laser. Vamos para ler. Yeah, vamos perder. Estou com 3. Temos 17 kills. Vamos perder assim. Eu não percebi como é que tu morreste. Ah, botou o gajo mano, se põe na granada. Olha, vocês falaram em granadas. Estava aqui um youtuber que eu estava a ver que ele também falou em granadas. Ou quando eu tiro uma granada, ela tira uma A putota tinha um espinho. Oh mano, estava outro time. Foi, isto é teammate. Olha, estava este gajo a spamar. E o outro? Sabes qual é o problema? É torneio de squads? Yeah. Convida aqui o Lucas. Onde é que está o... Pai, eu ponho o líder. Não, é o... Quadrões e balas de Fortnite. Isto aqui... Ai, que graças. É para ir o quê? Eu não sei. Eu nem tenho. Como é que tu tens? Estás a ouvir? É porque eu tenho mais de 500 pontos. Ou mais de um ponto. Olha, que é que na arena. Rapa? Quem é que é o Rabi? Esse é o Lucas, agora ele mudou de nome. Está aí o micro. Põe me do meu micro. Jesus. Bora então. Está muto. Está muto. A fonte está a funcionar. É o do PC. Dá muto. Ele. Já dei. Vamos então outro bem. Estou pronto. Você tem algum ponto arena? Cheio, já não sei. Espera aí, deixa eu ver uma coisa. Vão lá competir e vão ver lá nos detalhes do evento. Quantos pontos é preciso ter? Acho que é tipo... Onde é que é? É noite de fama, é isso? Não, é no evento dos esquadrões, em Balsford. Fortnite à noite. Yeah, o meu está desbloqueado. E embalos do Fortnite à noite é ele, 7 dias. Uhum. É um que diz disponível em cima. Yeah, eu tenho. Então como é que não consegues meter pronto? Não sei. Ai, não consigo jogar com ninguém. Bora arena. Então. Eu tenho 5 pontos na arena. Tenho 95. Tenho 510. Mas eu queria ir ao torneio. Eu também, só que eu já estou desde ontem a tentar ter um coisa. Um amigo meu não tinha ADF, só faltava ele. Ninguém conseguia. Depois chegámos à arena. Basta estar a subir, depois jogámos. Se der, vamos ver. Sabes o que é que tinha acontecido? Rafa, aconteceu um bug. Mas pronto. O que é que
Espera aí, já vem. Mente pronto, mente um pronto. Isto não bugou, só estou a ver aqui uma coisa. Que agora também não entra na partida, é? Não vou entrar. Estou a ouvir, mas o que acabou de acontecer com o meu bolo ficou com a cabeça de gás. O que é que aconteceu, Lucas? Voltei. Depois dá-me líder a ver se eu consigo pôr o torneio. Ok. Não dá para falar nos modos ao pé da arena? Não sei, não vi. Tenho de ver depois quando estiver no lado. Yeah, eu acho que temos que ver pontos. Eu acho que temos de ter mais do que alguns pontos. Deve ser necessário. Eu, 400 já estava lá. Ei, puto, o meu ping tem 300. Oh shit. 300 fixos, praticamente. Achei-me no server do Brasil. Sai onde a partir. Porquê? Mas quem é que pôs no server do Brasil? Estava no server do Brasil. Porquê? Sai onde a partir. Bora mesmo, vamos jogar a 30 FPS. Ah, ok, já sei isto. Bora. What the fuck? Como é que nós entramos no server do Brasil? O teu irmão não pôs no server do Brasil ou assim o Lucas? Isso tem a ver com o líder. És tu o líder? Uhum. Tu estavas a jogar no server do Brasil, foi? Yeah. Fuck it, yeah. You fuck it, yeah. Fuck it, the bitches. You tira mais nota, yeah. Tá tão mal, tá tão mal. A thumbnail Machumbeiro Cona Vá, o sol é tão bonito. É bom. E ó, mano, estás a brincar? Está tudo escuro.
Mas dá para jogar a mesma. Tipo, tem aquela... Estás a ver aquela state... Não, é por causa de... Halloween, acho que eu. Que bosta. Ainda. Acho que eles ainda não atualizaram. Bala, shot... E já está aí para o andar. Ei, oh mano, estás a brincar? Eu assim não sei construir. The fuck, porquê? Dá para isso. Nem consigo ver tuas constructions. Não, eu. Mas é pior. Tem setinhas. Sim, mas tipo, com a mira, não dá para ver a mira. Eu sei, mas olha. Eu só preciso saber. Ai, ah, pois não dá para ver a mira. Mas tipo, tu miras quando ao chão, olhas para cima e disparas. Eu tipo isso. Bora fazer isso aqui, olha. Nesta cena. Yeah. Ana. Espera, só vale o quê? Quanto faz? Vale tudo. Um, dois, três e vai. Alguém? Ai, show! Nossa poderosa! Mano, não dá pra ver nada! E yeah, aí, isso é verdade, mas mesmo assim. Não, desculpa. Mano, acho que o Fortnite devia ter tirado essa cena de escuridão. Devia ter posto aquela cena. E yeah. Essa cena que não tira ou não? Era isso assim normal, tipo. Não. Fight off. Deixa. Ok, assim naquelas fininhas. Onde é que está? Pois. Ó, fazemos aqui, anda cá. Está prontinho. Saltinho. Estar prontinho ou não estar prontinho? Anda. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 6, 6, 6, 7, 8, pensar. Pronto, já comecei mal. Já comecei mal. Não vá, não vá, não vá, mas comigo não vá. Então, vem. Então. Já te vi. Cai para aqui. Anda. Anda para aqui. Anda, sai da frente. 1, 2, 3, 5, 6, 6, 6, 1, 2, 3. Começar agora. 1, 2, 3 e bora. Puxa, eu estava okay. Já me enganei. Vai,
Diz que o Quinta é gay. Convidei o Gui, o... Por favor. Já está aí. Aumentar, João. Ai, eu vou para aí, vou para aí. Eu gosto de ficar em cima. As armas, se calhar, não sei se precisa. Não é para aí, é preciso. Oi, eu ainda fiz. Ah, não. Um, dois, três. Eu evitei, mas não é Tem culpa. Não tem culpa que eu andei a treinar. Ana, bora. Deixa eu ver se eu tenho aqui balas. Tá aí. Yep. Ana. One, two, three, four, five. Tá pronto? Bora. Um, dois, três e vai. Ah, mano. Ok, já percebi.
Então. É para ir Rocket? Tem que sabes? Bota. Está-se bem lá. Mas já vou para lá. Já estou. Tô... Já vou ver aqui o Rocket League. Rocket League. Nem quero saber disto. Que é isto? Nem sei. Mas... Estas rodas estão malucas. Eu vou comprar as rodas. One by one. Oi. Assim vou para a cama. Vou fazer só duas ou três partidas para a cama. Está-se bem. Oh, Willa, não falas. Estou aqui, calma. Para ganhar. Já entrei. Convidei-te.
Entra aí, ó, Jorge. Já morro. Já, mais demais. Para que é que serve? Para que é que deram os desculpos? Bota. América do Sul, África do Sul. Alguém joga na África? Eu, Flexball, vou te matar. Olê, olê, olá. Bota a ganhar. Faz aí uma defesa. Isso, só para aquecer. Ô Jorge! Eu falei. Tens que acordar. Estamos a travar. Travou. Não travou. Não é tipo. Oh. Tu viste um gajo, o gajo a chamar por ti. Responda, gajo. Espera. Yes. O gajo está-me a chamar de novo, eu tenho um desafio. Ah, pô, fez um. One drive. Por que assim ficou one drive? Queres fazer depois? Como assim? Queres tocar? Só que o quê? Queres tocar? Tipo rodas ou algo do género? Yes. Sabes que lhe vais ter que lhe dar uma cena? Ok, tu não estás a dar para ele. Estás a dar para a equipa. Fica no Y. Ou no U. Oh mano, se eu trocar um carro. Que é que. Y? Yes. Porque no. No. U. Ou no T. Como é que eu vou trocar com um? Mano, imagina eu dar-me um carro. Mas eu. Imagina levar-me um carro. Dá-me a mim, estou ligado. Eu estou aqui, ó. Ah, eu. Ah. Ele a seguir adiciona depois de acabar este jogo. Ele a seguir adiciona para fazer este aí. Vai lá. Que grande golo. Isso. Eles ganharam para caralho. Mano, esse gajo voa todo. Voar e é favor. Olha para isso. O que ele vai fazer? Já estava a comer. Este meu filho. Oh mano. Fazer um. Não, um cabrito. Vou fazer um. Bateu. Calma. Dá um touch. Vai achar o gol. Ah.
consegues. O gajo faz um rolo feio. Mano. Ah, toca na bola. Ok. Boa. Deixa comigo que eu tenho burro. Nem marcava nenhum golo. Que? Fogo, eu marcar. Um bem. Não é que marcar nenhum golo, não é que já ganhamos. Bateu. Olha esse cara. Oh, oi. Eu imagino se eu marcar. Olha. De boi sem o freio. Ai, God. Eu assinei. Eu sou pobre. Bota o lobby. E aí, já assinaram. Saí para o menu principal. Depois eu acho que vais ter que os convidar. Mano, e eu agora levar-me um carro? Eu rio-me todo. Tenho que adicionar na Steam. Afinal, não. Confirmar. Ok, ele já te manda o pedido? Já. E esse até? Convidam-me para o lobby. Entra. Ah, o gajo é um freestyler rocket player. Como assim? Lol. O gajo tem 2000. Um gajo tem 2000 loras. O outro tem 800. Calma. Convidam-me para o lobby. Espera. Convidam-me para o lobby desse gajo também. Eu vou-lhe trocar. Convida aí, ó. Três caixas. Pera, eu acho que ele está a mandar merdas no chat. Ouvi as cenas que ele está a mandar. Eu vou te dizer as cenas que ele está a mandar no chat. I want to do what they call on car. Ok. O que é que tu queres por isto? O que é que tu queres por isto? Um carro. Não sei o que é que tu queres. Aquilo. One car. Mano, se ele me der. Oh. Ok, qual? Ele vai me dar boés. Escolhe um. Aceitar. Dá, por favor, Dudu. E que tal Maverick? Maverick. Tenho que escolher um? Já. Yeah. Ou vai dar mesmo? Diz que vai. I want the... Eu quero esta de cal. Eu quero uma... Eu quero esta de cal. Agora diz, ele não quer caixa, ele quer decais. Que é isso? Mas decal. Mas decal, não estou a ver o que é. Acho que é adesivos. Eu mostrei-lhe os adesivos. A pink, uma cena rosa que tem no teu carro. O Evan Care. Uma merdosca rosa que tens no teu carro. Ele está a dizer, mostra-me a cena rosa que tens no teu carro. Isto. Deve ser. Clique. Ele quer uma cena rosa que tens no carro. Foi pelo que eu percebi. Ok, uma decal. Que é isso? Boa, eu é. Tens uma decal chamada Fogo Deus, ou Deus do Fogo.
Que é isso? Assim. Mas de calo, vi nos adesivos. Adesivos? Sim, eu... Ah, deve ser adesivos. Espera aí, deixa eu tirar isto. Deixa eu ver aqui, próximo. No. But. Posso dar isto? Isto. Tu que disseste não, mas. Disseste não, mas. O Heaven. Como assim? Mano! Ele quer uma decalque. Uma decalque é um descalque. Uma cena assim. Que é isso? Uma cena de um descalque. O descalque é tipo. É um adesivo. Adesivo está aqui. Dá-lhe adesivo. Ele diz que eu saí. Espera aí. Convidar para o grupo. O calma, tu... eu estou a fazer trade com ele. Entrou. Ei, seu sacano. Calma, oh, convida-me. Convida-me. Isso. Assim eu gosto. Eu sou o teu tradutor, preciso estar aqui. Ah. Que eu acho que ele pede de cal. De cal, de, deixa eu ver aqui mais de cal. De cal, ok. Do league. Madcal. Maverick. Madcal acho que é um adesivo. Ora bem, queres que eu. Já, deixa um adesivo. Maverick, decal, look at decal, é um. You have on car. Essa cena. Tu és o gajo azul, não és? Ou és o amarelo? Não sei. Essa cena branca que tu tens no carro, é isso que ele quer. Ah, o quê? Isto tens no carro que estás a usar agora. Tira. Essa cena branca. Esse efeito tão maluco. Não consigo cancelar a troca. E tens que lhe dar a ele. Tens que lhe dar a ele. Garagem. Customizar carro. É uma merdosca toda maluca que tens. Pronto. Já percebi. Convidar para trocar. O vato, onde é que eu tenho? Onde é que está o Deus de Fogo? Não consigo dar. Não quiseres dar? Não. Scroll down. Oh puto, eu não consigo dar. We'll have clock in top right corner. Olha, tens tipo um. Tens tipo um relógio na. Na. No canto direito do. Do. Do merda assim. Isto? Despertador? Yeah. Acho que é. Yeah, acho que é isso. Acho que é um. Espera, ele tem relógio. Garagem, customizar carro. Ei, este item não pode ser trocado. O Deus de Fogo. Okay. Já percebi. Diz aí ele, diz aí ele. Foda-se, pá. Achei-o. Ou vem, ou dá-me. Oh, Sam, gostaria de dar aquela cena de fogo? Oh, vou-te convidar. Dá-me aí a cena. Mostra-me. Oh, manda-me a cena. Mete aqui. Tens carros, tu? Não, mete aquela merdosca. Não gostas de pôr aquela merdosca. Não. O que é que tem nessa imagem? O que é que tem no canto?
O quê? Que tem no canto da imagem dessa cena que estou para pôr na trade? O que é que te aparece? Onde te aparece para tocar? Sim, o que é que tem? Tipo, não te aparece tipo um. Está fechado, está lock, está. Não deixa. Sim. Ok, não sei se tocar é isso. O gajo queria era isso, calma aí, eu vou. O gajo retirou-me como amigo. Óbvio. Ou só queria fazer trade. Era a minha oportunidade. Ah, agora. Estou fazendo. Não dava. O gajo tinha que às vezes. O gajo queria cenas. Não consegui lhe dar. Uma black. Só se lhe tu vende. Só se lhe vendesse essa cena. Eu estava a ver aqui uma cena. Brigadão. Humilde. Olha, só mais esta partida e vou ter que ir embora. Já também agora. Boa bola. Estou tranquilizar. Deixa. Fui. Calma. Cruzou. Fica no é, olha, fica no ESC, controls e ou faz as clic. Para tu começar a falar no chat. Áudio. Não. Vai vendo opções e depois tens já controls, acho eu. Só ou... por foge, apenas para a equipa permitir tudo. Estás-me ouvindo, João? Sim, mas eu não queria estar a ouvir, acho que não estou a ouvir. Calma. Ei, eu puto. Ah, pô! Ei, que burro! Buguei-me todo. Ah, oi. Oi. Thank you.
Oi, Jorge? Oh, oi. Vou ter que ir embora. Ah, ok. Tchau. Tchau.